Este acidente foi registrado próximo das 13 horas em Pato Branco, no bairro Cristo Reis, zona sul da cidade. Um jovem acabou perdendo o controle da motocicleta e caiu. Na queda, acabou fraturando um dos pés. Equipe de socorro do SAMU socorreu o motociclista. Ele foi encaminhado para a policlínica.